Pac Presário CQ40 é a solução. Com processador Intel Celeron, gráficos Intel Gráficos, Windows 7 Starter Autêntico, você já tem 3 motivos para querer um desses. Mas não é só isso. O Compaq Presário CQ40611BR tem 2 GB de memória RAM, 250 GB de disco rígido e ainda vem com tela de alta definição. Ou seja, é mais espaço, velocidade